E aí, galera dos Sanfoneiros do Brasil. Galera, tô com o acordeão aqui, Guerrini. Gaitinha aí, 60 baixos. Certo? Bem simplesinha aí, ó, indicada para quem tá começando. Procura aí uma gaita aí de baixo custo. Certo? Possui aqui três registros nas teclas. Ela não tem registro nos baixos. Certo? É uma gaitinha 60 baixos aí. Perfeitas condições, ó. É usada. Correia dos baixos aí, ó. Ela tem as correias também, tá? Não tá aqui, mas ela acompanha a correia. Quem tiver comprando aí, a correia vai junto. Fabricada na Espanha. Aí, ó, lateral dela. Bom, galera, aí a parte interna dela, da guerrinha abaixo da tampa. Belezinha, sapatilhas, ó. Aqui é a máquina de registro dela. Aqui é encaixada ali. Aqui é a tampa dela. Aí, galera, parte interna. Uma gaita em segunda de voz. Tá afinadinha. 100% aí nesse quesito. Tranquilo. Aqui é a parte da baixaria também. Tá aí fora, galera, não tem furo, rasgo, tá? Gaitinha muito boa aí, ó. Parte da frente. Outra lateral. E a parte de trás. Tranquilo, galera? Então é isso aí. Para comprar é só acessar nosso site sanfoneirosdobrasil.com.br. Maiores informações é só entrar em contato conosco, certo? Nosso contato aí você encontra no site, na página inicial do lado direito, certo? E não se esqueça de estar se inscrevendo no nosso canal e para estar recebendo as notificações dos novos vídeos que a gente sempre posta. Tranquilo, galera? Um abraço.